E aí, galera, tudo bem? Já estamos aqui dentro da aeronave. Como eu falei, o vídeo vai ser rapidinho, né? O AGM-65E, ele é travamento a laser. Como eu expliquei nos vídeos anteriores, esse aqui é só para mostrar para vocês qual o estágio que os mísseis estão. E no caso aqui, a coisa tá feia. Para travar aqui, você tem que saber o rumo do JTAC. No meu caso aqui, tá na proa 145. Bora lá, configurar o rádio. Devia ter feito isso na edição, né? Pera aí. 133. JTAC. X-Men 1-1, this is 6-3-1-1, FA-18. November Charlie 0928 13,000. I have AGM-65E 600 gun. Time on station is 0+15. Available for tasking. What do you have for us? Vamos disparar só um míssil, viu? Só um. Aqueles comandos que eu acabei de mostrar para vocês lá atrás. Código do laser 1688. Ligo armamento. Seleciona Maverick. Aqui você configura o laser para todos os mísseis. No caso, eu estou só com dois. 1688. Aqui, ó. Maverick AGM-65E configurado. Só configurar um negócio aqui que eu tenho que saber a distância onde está o JTAC. Aqui, mais ou menos 25 milhas à minha frente. Vamos continuar com o rádio aqui. Deixa nossa janela aqui que já já vamos usar ela ainda. Ready to copy remarks. Continua, nove linhas. 5,000. November Bravo 326713. Em 4 PM. 6-3-1, IP inbound. 6-3-1, continue. O Maverick só trava mais ou menos 10 milhas do alvo, viu? Em outras palavras, quando eu estiver mais ou menos 10 milhas do alvo, que o Maverick com laser vai travar. Estamos a 18, só esperar um pouquinho para frente ali. Infelizmente, do jeito que esse míssil tá, você tem que saber o rumo do JTAC, ou no mínimo o rumo do alvo. Como aqui não tem jeito de colocar coordenadas ainda, porque o processo ainda está em desenvolvimento, mas dá para dar um tirinho com a AGM-65E com marcamento a laser. Mas para isso nós precisamos de um JTAC. Cadê ele? Nosso amiguinho aqui, ó. Ele que está aqui configurado, está travando no nosso alvo lá na frente ali, ó. Bora lá. 15 milhas. Baseado nos comandos que eu mostrei aqui na introdução do vídeo, aperta Maverick aqui de novo. Coloca cage em cage. Olha lá. Vai procurar. Esse aqui é o sensor, ó. Quando você coloca cage em cage. Olha lá, no meio, queijo em queijo. Agora você pede para o laser. Laser on. 6-3-1, laser on. É aqui que o trem tá feito. Você tem que. Olha lá, travou. Travou? Travou. Beleza, travadinho. Só disparar. Mas antes disso, ó. 6-3-1, spot. 6-3-1, in from the north. Fala para ele que você tá indo. Beleza, só disparar. Pronto, Maverick indo. Infelizmente é só isso, senhores. Não tem muito o que fazer aqui, não.
Infelizmente, você tem que saber o rumo onde está o alvo para acertar ele. Vamos ver o míssil. Aí ele aí, bonitão. AGM-65E. Infelizmente é só isso. Você tem que saber o rumo do alvo para atirar ele, porque o JTA100 no FA-18C Hornet não está travando, não está travando com coordenadas. Ainda, vão ter que esperar ele se terminar de desenvolver. Talvez com o TGP ele melhore. Quem sabe, né? Vamos ver destruir esse cara aqui. É, parceiro. Maverick não erra. É isso aí. Infelizmente é só isso, pessoas. Pessoal. Não dá para fazer muita coisa, não. AGM-65E. Lançado da maneira mais simples possível. Baseado nos comandos que eu mostrei para vocês lá atrás. Valeu? Fui! Não esquece de dar o joinha no vídeo, pessoal. Sabe como é que é o outro? Pessoal, pega no pé da gente. Valeu, fui!